as roupas pra bater aqui na Les 11. Olha isso aqui, ó. O nível médio dela literalmente bate aqui, ó. E deu literalmente o incrível nível médio. Nível médio. Eu lotei até aqui, ó. Eu virei o resto desse Ariel aqui, ó. Deu uma tampa e meia. Se precisar, eu pego do outro novo que eu tenho lá e coloco mais. E ainda vai faltar. Quer apostar? A amaciante que também foi o resto desse down roxo aqui. Ele foi jogando no Vasco. Acabou também. Aí se não prestar, vou lá dentro, vou pegar o detergente IP, vou socar nessa bagaça aqui também. Bom dia. Vamos ver quem mais vai fazer a última. Eu vou deixar ela pra fazer a última agitação e eu coloco pra chaguar e centrifugar. Quem vai fazer a última? Nossa, igual ela particular. Thank you.
Já tô com medo dessa praga decolar. Olha isso aqui. Eu tô com medo dessa... Deus que perdoa decolar. Criar asa que nem a BWK12 criou da última vez. Ó. Pronto. Agora sim não vai pular, ó. Agora sim não vai pular. Tô com o sorriso mais malicioso que eu já tive. O motor aqui tá dando tudo. Tá saindo vento quentaço aqui de baixo. Tenho medo de fazer o que eu fazia na LT-06 e dar ruim. Meu medo só é dela andar, que se ela andar, ela vai bater aqui, ó. Aí ela vai riscar. Eita, Lesonze, ó. O seu calosaço que sai aqui quando eu abro a tampa. O seu. Queimou até o pé agora. Tem nem espaço direito ali pra colocar a mão. Ah, não tem. Deixar assim, né? Tá no clima do dance com emoção, né? Fala assim, ó, gente, que lindo. Fala assim, ó, gente, que lindo, ó. Eu brincando de possuidão. Ó, que coisa mais linda. Mano. Olha isso aqui, olha isso aqui. Aqui dentro, hein? É, eu vou jogar no Vasco, né? Eu sei. É disso que a gente gosta, então vamos deixar. Gente, ela desbalanceada é um silêncio, não? O torneiro tava pingando em cima do painel. Ela desbalanceada é um silêncio, vocês têm que ver, nó. Queria que vocês estivessem aqui do meu lado, nó, que silêncio que tá. Tá um silêncio que vocês não têm noção. Calosão da miséria, alto. Mano, o motor tá quentaço, doido. Ai. A mecânica aí, ó, dançando. A capa do tambor lá, do motor. Aquela arpeação ali. Cara, essa região aqui é onde tá o motor, tá quentaço, mano. Pra vocês terem ideia, parece um som de uma LAC 13. Quando ela tá desbalanceada. Parece aquela LAC 13 lá do Kawan, alguma coisa, que tem uma CWL16 nova. E resumindo, parece o som de uma LAC 12. Aquela LAC 12 lá do João. Parece o som da LAC 12. É, LAC 12 pura do João.
Bom, não nas funções, né? Mas do ronco do motor que eu tô falando, né? Ruído. Cara, que silêncio, nó. Nunca mais vou deixar ela centrifugar normal. Vou deixar ela centrifugar só desbalanceada. Nó, que silêncio, cara. Vocês não têm ideia. Gente, o helicóptero tá pousando. O helicóptero acabou de pousar. Não precisava dar esse coice todo na lata, né, filha? Não precisava, né?